the sky. We see them fly. Em que lugar que tá, moço? Ele tá aqui do lado? Esse é um planalto, tá aqui do lado aí? É um planalto, isso. Ele tá aqui do lado aí? É. Obrigado. Já era, ganhou o dia já. Tá bom? Eu tenho uma oficina de pintura. Você lembra da Fioratur de Sorocaba? Lembro. A gente tinha dois desse. Boa tarde, galera. Estou no evento do Bus Brasil Fest, domingo, dia 1º de dezembro. Apresentando para vocês o Irizar. Beleza? Beleza, né, galera? Na Castelo, se você entrar lá dentro, tu vai ver os bancos, todos no plástico. Claro, motorista. Ó, no volante. Beleza, galera, apresentando. Novinho, novinho em folha. Olha, mas não vejo nada, beleza? Ó, tudo tá secado ainda. Novinho, novinho. Novidade, galera. Certo? Um grande evento que tá acontecendo aqui hoje em São Paulo. O banheiro. Ó, o banheiro. Certo? Bem confortável, bem espaçoso. Aqui temos a geladeira, certo? Ó. Geladeira. O espaço da geladeira é grande também, certo? Novinho, novinho.
televisão. Certo? Eu vi, mas eu não. Ar-condicionado, televisão. Aqui também. Então, três lá. Galera, muito lindo aqui, galera, esse ônibus, hein? Conforto, show de bola. O motorista acabou de ligar o ar-condicionado agora para nós também aqui. Vale a pena viajar num desses, galera. Galera, super confortável. Pô, ele vai dar uma volta que já vem aqui já. Procurar agora. Deixa eu ver. Mas não tá lá atrás, sentada lá atrás, no murinho? É, deixa eu dar uma olhada lá. Lá. O Zé tá aí, né? Oi? O Zé tá aí, né? Não. Oxi, como que ele tá tirando a solta aqui? Alguém mandou pra ele. Galera. Foi de agora. Panel de bola também. Não, mandaram pra ele, é isso mesmo. Mandaram pra ficar vendo um pouco. Beleza, galera. Eu tô entregando hoje esse carro aqui, é? Não, eu vou ficar sexta na tábua. Cara, cheiro de zero, hein? Consigo. Beleza, beleza, vontade. Ô, alguém. A gente já fez, galera. Beleza? Olha o motorzão dele, ó. Motorzão. Olha lá, bateria. Tá vendo? Lá ele traz. Aqui já chama tração. A tração dele vem até aqui. Motorzão grande, não tem muito, mas é isso aí. Aí galera, ó. E virou ônibus depois, galera. Aqui é mecânico aí, entende, né? Essa puta aqui, ó. Olha o tamanho. Galera. É isso aí, beleza? Vai. Belo registro pra vocês aí.